Bem-vindos ao Verde Barbárie. A gente vai falar sobre a origem da família, da propriedade privada e do Estado de Friedrich Engels. Bom, pessoal, essa ediçãozinha aqui da Boitempo que eu li tem tradução do Nelly Schneider e também foi o livro que a gente leu com o pessoal do Catarse agora em setembro. E é muito interessante ler esse livro aqui, porque é mais um livro dessa colaboração Marx e Engels, ainda que só o Engels assine esse livro, que me soa absurdamente atual em muitos aspectos, apesar de eu ter, claro, algumas críticas a ele. Então, vamos começar um pouquinho sobre a história desse livro. Essa aqui é uma obra já adiantada do Friedrich Engels, e nesse sentido eu quero dizer que sim, ele era já um velhinho quando escreveu esse livro. E ele escreve a partir de alguns materiais que o Marx foi escrevendo ao longo da vida e foi deixando, né? Então existe uma herança intelectual que o Marx deixa para o Engels dá conta de escrever esse livro. E eu acho isso muito interessante porque em várias partes do livro a gente percebe que a teoria que está no manifesto, ou mesmo que eu aprendi um pouquinho por tabela no Introdução de Marx do Grespin, eu vou deixar esses cards aqui linkados nos cartões, esses vídeos linkados nos cards, né? A gente percebe que aqui existem questões que são sempre relacionadas à parte econômica da vida. Então a gente percebe que a teoria econômica do Marx, ela tem algumas capilarizações na vida social e que aqui estão colocadas. Eu achei essencial que esse livro esteja à disposição para gente, porque ele tem uma importância que nem eu entendia, né? Mesmo sabendo que ele é, como disse a Marília Moscovici aqui no pós-fácil do livro, ele é um dos livros que é a bibliografia obrigatória do feminismo marxista, sabe? Então é curioso dizer isso, né, de um livro escrito por um homem, e que eu vou fazer algumas críticas aqui daqui a pouco, mas que é realidade. A gente tem aqui nesse livro exatamente o que o título se propõe. Então, a origem da família, da propriedade privada e do Estado. E o que o Engels vai argumentar aqui pra gente é que quando não existia propriedade privada, ou seja, não existia herança, não existia o passar para frente, você não precisa de uma linearidade familiar. Então, no que era necessário, bastava saber quem era a mãe daquela criança, ainda que a maior parte dos povos aqui que ele apresenta eram povos que cuidavam dessas crianças de uma forma bastante coletiva. Com o advento da propriedade privada e a necessidade de manter essa propriedade numa linhagem familiar, você precisa garantir que essa linhagem é verdadeira de alguma forma. E a maternidade tem uma inerência a isso, né? A mulher sabe que o bebê saiu da sua barriga, não tem como ter dúvidas quanto a isso, pelo menos nesses partos naturais. Com relação ao homem, não, né? Uma mulher pode se relacionar com diversos homens e a paternidade não está assegurada. Então é interessante ver que, de quebra, né, a gente já começa desmontando um mito que é dessa naturalização da monogamia como a única forma como o ser humano se relaciona. A gente sabe que na natureza existem muitos animais que são naturalmente monogâmicos ou não monogâmicos, mas a gente sabe também que, por ser um ser social, a gente não é o que a natureza nos fez. A gente também é o que a gente cria, né? A gente vai nos transformando enquanto sociedade. Então, esse argumento da natureza sempre parece muito falacioso e, inclusive, muito bobo, muito imaturo num primeiro início de conversa, né? Ah, o ser humano é naturalmente coletivo, ou ah, o ser humano é naturalmente competitivo. Não acho que seja, sabe? Não vejo fundamento nenhum, nenhuma área do conhecimento para essa defesa. E aqui a gente começa com Engels dizendo: o ser humano não é naturalmente monogâmico, até porque de início ele não era, né? Ele tinha vários tipos de organizações e nenhuma delas era monogâmica. A monogamia acontecia, é claro, porque sempre existe exceções numa regra, mas ela não era a forma dominante de relacionar-se. E aqui a gente tem, então, nesse momento em que é criada a propriedade privada, a criação também da necessidade de termos uma paternidade garantida. Para que a paternidade fosse garantida, a gente precisa da monogamia, porque evitando que essas pessoas se relacionem com outras, a gente garante que a paternidade é daquele cara. Quer dizer, a gente não precisa que os homens sejam monogâmicos, porque não é o homem que vai parir.
E aí é muito interessante, porque no século XIX, o Engels já dizia aqui que a monogamia, ela nunca foi um modelo de relação em que homem e mulher se relacionavam exclusivamente. Muito pelo contrário, ele já diz aqui que era um fechamento de relacionamento ao lado das mulheres e que, inclusive, as traições por parte dos homens era algo socialmente aceitável e ainda fazia parte de todo o entretenimento. Quando a gente pega para ver a cultura e mesmo conversas de bar, boteco, a gente percebe muitos reflexos disso e a gente percebe o quanto atual é essa leitura do Engels. Inclusive, isso é muito legal porque é um pouco do que está no livro da Brigitte Vassallo que eu resenhei aqui há um tempo, que é a questão poliamorosa. Então eu convido vocês a olharem também esse livro e ela faz também uma genealogia pregressa dessas relações, ainda que seja bem um esboço e não algo aprofundado. E aqui até, né, a Brigitte Vassallo diz ali que ela desconhece alguém que tenha feito essa investigação. E aqui o Engels, ele até pretende fazer essa investigação. Mas aí é interessante fazer uma autocrítica, que eu já vou emendar em outra, né, com relação ao Engels. Autocrítica, assim, né, de nós, da esquerda, dessa bibliografia, porque eu e Engels, né, como pessoas, somos corpos diferentes. E a questão é o seguinte, no século XIX não havia uma antropologia bem estabelecida na sociedade. Então a gente tem aqui colocado muitos conceitos que têm a ver com uma evolução, um evolucionismo. Então o Engels, primeiro que assim, ele explica logo no começo a organização que ele vai usar para se referir a essas sociedades. E para começo de conversa já está completamente errado, assim, introdução à antropologia, né? Porque essas sociedades são classificadas de acordo com o seu nível de civilização ou barbárie. É uma coisa que não se faz, né? Na antropologia, você nunca compara a sociedade, você compara ela em relação a ela própria, em outros momentos históricos e tudo mais. Então, se houve um desenvolvimento, se houve um regresso, né? Em algum sentido, e tentar sempre evitar essa noção de que conforme se desenvolve é positivo e conforme o retorno é negativo, né? Aqui no Engels isso está muito presente, então ele fala que naturalmente as sociedades fazem esse movimento e isso me parece muito fraco com o conhecimento que a gente tem hoje de antropologia. E eu achei até interessante que no pós-fácil a Marília Moscovici ela vai chamar de proto-antropologia, porque de fato os fundamentos básicos da antropologia não estavam dados naquele momento histórico, né? Então não é uma passada de pano para o Engels, é realmente uma situação, né? E a outra crítica que há de se fazer é que sim, Friedrich Engels é homofóbico nesse livro. Quando me falaram, me adiantaram que ele seria homofóbico, eu estava esperando mais. Eu acho que pessoas no século 20 e 21 fizeram muito pior que ele, então assim, ter sido avisada antes foi bom, porque aí cresceram as expectativas da violência e ele não foi tudo isso. Então ficou menos pior, né? Porque não dá pra dizer que foi melhor. Então eu tô avisando vocês pra talvez também causar esse efeito. E aí tem algumas coisas que eu gostaria de falar sobre a própria experiência da leitura. Esse livro eu vejo ele como essencial pra qualquer pessoa de esquerda que queira fazer o debate de gênero. E eu acho que não esperava que ele fosse dessa forma, que ele fosse construído dessa forma, mas eu compreendo que ele seja. Alguns livros, né? Como, por exemplo, eu li um da Patricia Hill Collins, que é o Interseccionalidade, eu não gostei nada dele. E eu não compreendo por que aquela forma tá dela daquela forma. Eu não vejo qual é a intenção da Patricia Hill Collins e da Selma Byrd, que é coautora ali com ela, daquele formato, daquela maneira de explicar as coisas. Aqui a gente tem, por outro lado, o Engels usando algumas organizações sociais. Então ele pega as gens, né, que é, como a gente fala, clã, família, né? É uma organização ali. Ele vai pegar a gens iroquesa, vai pegar a grega, vai pegar algumas e vai desenvolver a história ali, contando como se deu a organização dessas organizações, desses povos, para que a gente compreenda esse movimento da criação desses três itens, né? Família, propriedade privada e Estado. E é muito cansativo ler sobre isso se o seu foco não for a parte histórica do debate, e sim a parte política, como era o meu. Só que ao mesmo tempo, eu entendo por que tá ali, porque ele quer
também munir de argumentos quem queira fazer o debate histórico. E aí eu entendo, só digo que não é a leitura mais agradável desse ponto de vista. Por outro lado, gente, o Engels, ele tem uma escrita que é delicinha de ler, de verdade, assim. Eu achei esse livro mais complexo e mais fácil de ler do que o Manifesto Comunista, por exemplo, que por si só já tá num gênero que é popular. Aí você pode dizer pra mim, o Engels é coautor do Manifesto. Sim, mas o próprio Engels diz que ele mais editou do que escreveu o Manifesto, né? Ele fez mais um trabalho de acabamento do texto do que de escrita por si só. E aqui a gente tem um texto que foi escrito na completude por ele. Inclusive, não foi revisado por Marx, porque Marx já havia falecido. Então, é uma delicinha de ler nesse sentido. E o Engels, ele tem uma ironia. Então, por exemplo, tem uma hora que ele vai falar sobre a escravidão e ele quer dizer que a igreja e o cristianismo nunca fizeram nada para impedir a escravidão. E ele começa algo desse tipo, assim... O cristianismo é completamente inocente no que diz respeito à luta contra a escravidão e tal. E aí ele faz essa inversão, né, da ideia de inocente, que me tirou boas risadas. Ele faz isso mais de uma vez no livro, então tornou a leitura ainda mais agradável nesse sentido, para além de todo o desenvolvimento teórico, né? E aí eu acho que a parte final, que é a explicação da criação do Estado, ela é a que é feita mais nessa parte teórica do que na parte política. E aí eu, por compreender melhor a parte política do que a histórica, achei que ficou faltando um pouquinho. Mas por cima, e bem por cima, assim, me corrijam quem já leu e quem tem muitas coisas a acrescentar. Eu tô realmente fazendo aqui um esboço do que o Engels vai apresentar, porque é pra vocês lerem esse livro. Quando a gente tem, então, a criação da propriedade privada, a gente precisa da monogamia para que esses direitos sejam assegurados de herança e de passar essas propriedades adiante. Para isso a gente precisa da monogamia. A monogamia constitui a família. Família essa que é o núcleo menor do Estado. E por quê? Porque a gente aprende também nos livros do Marx e do Engels, mas aqui é repetido, que o Estado burguês, ele serve principalmente para garantir à burguesia o seu direito de propriedade. Então, toda a constituição desse Estado gira em torno disso, né? Por que que não pode roubar? Por que que existem leis sobre território, né? Tudo isso vai sendo criado em torno, né? E aqui a gente entende que a família é esse núcleo inicial que serve para a reprodução de pessoas e que serve para a manutenção dessas propriedades e dessas riquezas nesse núcleo familiar. E que o Estado, né, no macrocosmo dessa discussão, é a instituição que vai impedir que as propriedades privadas sejam violadas. E aí existe também um lado dessa violação, né? A violação, ela tem a ver com o lado em que o Estado está. Então, é claro que, né, o Estado, ele não começa no capitalismo, ele é anterior. Agora a gente vive num Estado burguês, antes a gente vivia em outros estados, né? E esse Estado vai se movendo de acordo com os interesses da classe dominante. Mas o que é interessante de ver é que, por exemplo, no feudalismo existia uma relação em que, se você tem um pequeno lugar de terra, assim, pequenininho, e você não consegue manter, né? Então, o que dá ali o ano todo não te ajuda na sobrevivência e tal. E você sabe que se você juntar a sua terra com a de outra pessoa para ter um espaço maior de cultivo, para alternar as áreas de terra, você conseguiria produzir o suficiente para sua sobrevivência? Você pode, então, falar com um desses donos de terra, você cede a parte da sua terra para essas pessoas. Existe um investimento, né? Porque essas pessoas são donas dos meios de produção, então elas investem naquele espaço de terra. E aí os antigos donos dessa terra, eles têm o usufruto vitalício daquela terra, até porque, assim, é isso, né? A acumulação de territórios e de capital, ela é pensada a longo prazo, ela é pensada também na herança, né? Então essas pessoas vão morrer, quando elas morrerem, o dono que continua e o usufruto ali se perde, né? Não tem uma continuidade. E aí essa relação de dar as terras porque você não pode sustentar aquilo, isso não é visto como uma alienação do próprio território, isso não é visto como uma violência à propriedade privada. A violência à propriedade privada sempre vai acontecer quando quem está embaixo tenta retirar de quem está em cima, porque o Estado vai tentar garantir o direito do de cima sempre, sempre da classe dominante.
a história do mundo, a história da luta de classes. Então, enfim, é, isso é um resumo bem por cima. Eu espero que essa resenha instigue vocês a lerem Engels. No encontro dessa leitura, a Sol, que faz com a gente, que é a apoiadora do Catarse, que estava lá, ela me disse que ela se radicalizou muito lendo os três livros que a gente leu nesse ciclo, né? Marx, Uma Introdução, Manifesto Comunista e esse. Estão todos desenhados aqui no canal, e que ela estava procurando uma organização política. Isso é algo que, toda vez que alguém vem me perguntar de partido, vem me perguntar de organização política, é algo que me enche de orgulho. Acho que é a prática do meu trabalho na internet, é isso tomando forma. Então, espero que cada vez mais isso aconteça. Então, se vocês estão vendo esse vídeo, me sigam nas redes, conversem comigo se precisarem de alguma ajuda nesse sentido. Se estiverem lendo e tiverem com umas dúvidas ferradas, cara, não tem problema, assim. Me fala a página, me tira a foto, sabe? Vamos conversar, vamos construir isso. Muitas vezes as pessoas falam, eu não me organizo politicamente porque, teoricamente, eu não sei nada. E, assim, a verdade é que você não precisa chegar numa organização política pronto. Essa organização política precisa te ajudar a chegar lá. Então vai, se organiza. A gente precisa, principalmente nesse momento político, eu tô gravando aqui entre os dois turnos da eleição, então provavelmente quando vocês verem esse vídeo, vocês vão saber o resultado do Brasil que a gente tá. Eu ainda não sei, mas independente da mudança, independente de derrotar o Bolsonaro nas eleições, por exemplo, a gente vai ter que conviver com o bolsonarismo e com todo o estrago que ele fez por muitos anos no debate político e público. Então, se organizar é saudável pra gente, não só como sociedade, mas como indivíduos. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, clicando na bolinha como você vai aparecer aqui na tela. Eu sempre trago conteúdos de ficção e não ficção por esse viés da narrativa política. Também deixem seu like para avisar o YouTube que é para divulgar conteúdo sim de esquerda por aí. E um beijo grande para todo mundo e em especial aos apoiadores do Catarse, que tem os seus nominhos aqui na tela aparecendo. Se você quiser ver o seu nome aí também, é só me apoiar a partir de R$8. É tipo pagar um litrão para mim todo mês em catarse.me/bdbarbai. É isso, gente. Um beijo e até a próxima.